Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa segunda partida do dia e agora estamos vendo aí Limerence versus Cynic e já estamos vendo aí o Mano Shen, então, com o seu flagelo potentíssimo e já vai trazer então o seu brutal, né, para dar aquela agilizada. Esse mapa, ele é um mapa delicado, né, para os survies. Interessante que o Mano Virtual já está tancando pro Mano Já, então, muito provavelmente, né, o Virtual aí tem uma build muito forte e o Mano Já deve ser um delivery, ser uma build aí sem absolutamente nada. O Shen não nasceu ontem, né? Então ele já vai comitar a Chase aí no Mano Já. E a Cynic que precisa só pressionar esses geradores, né? O quanto antes. Esse mapa não é um mapa fácil pro Blight, né? Mano Shen acaba tomando esse stun já. Lembrando que a equipe da Cynic é uma equipe NA, né? Somente o Virtua aí, que é da Europa, enquanto a equipe da Limerence é totalmente da Europa, né? Então o Mano Virtual tem um ping muito melhor de sobrevivente, né? Contra o Blight, porém ele será o Blight da Cynic, né? E por conta disso tá liberado a ele jogar. Enquanto isso, o Mano Shen vai aplicando seus bumps, não consegue esse primeiro hit e o primeiro gerador já foi finalizado, cara. Impressionante a velocidade que saiu esse primeiro gerador aí por parte da Cynic, que deu uma travadinha no Blight aí. Agora vai conseguir esse primeiro hit finalmente. E o Mano já segue girando a check. Começo de jogo muito bom pra Cynic. Ué, ele foi pro basement pra ganhar o máximo de tempo possível. Tá levando lá pra baixo do basement. E o Mano Shen vai conseguir então esse primeiro gancho da partida. Primeiro gancho do Mano Já, tudo igual 2x2. Porém, com toda a certeza, tem mais um gerador avançado, né? O gerador aí que seria do Mano Virtual. Que demorou um pouquinho pra pegar o Gen por conta daquele tanque lá no comecinho da partida, né? Enquanto isso, o Mano Shen tá dando aquela voltadinha pros geradores. Ele tem Pop e Eruption pra trabalhar. Optou por não gastar o pop no gerador do relhão, que estava bem no começo. O gerador da main building também está no começo. Então tem mais um gerador muito avançado, quase pronto para sair. Tem um layout interessante, né, para a Regiona Check. Basicamente um quadrigênio na Regiona Check. O Eruption pode ter um valor muito grande aí para o Mano Shen. Provavelmente o BL aí do Wisp, né? Exatamente. Dá o seu BL, então. Puxa a Chase aí pra região na main build. Não tinha pallet aí. Acabou tomando esse primeiro hit. E o Mano Shen vai só voltar pro basement. Tem Scratch Marks na check. Esse save já vai acontecer. Já aconteceu. E mais um gerador finalizado, então. Deu aquela fadigada aí o Mano Shen pra jogar pelo túnel o quanto antes, né? Tá esperando os 10 segundos, então. E quem fez o save foi o Mano Angels. Angels já toma esse primeiro M1 e vai jogar para tankar. Dropou a Biriba para atrapalhar o máximo ali no Blight. Mano Shen. Nossa, não botou fé ali já, né? Que o Mano Shen viria por dentro da main building de primeira. Foi exatamente isso que ele fez. E por conta disso, consegue essa down. Então, segundo gancho aí do Mano Shen. Quarto ponto para a equipe da Limerence. E tudo igual no placar 4x4, né? São dois geradores que foram feitos. O Shen tem um layout ainda de pé, né? Na região da check. E é isso que ele precisa garantir. Precisa priorizar esses quatro geradores aí. Se conseguir tirar o Mano Já da partida com esses geradores de pé, a partida vai ficar muito boa. Caso contrário, né? A Cynic tá muito bem. Talvez agora a play seja um for the people, né? Tinha gente na região da check. Vamos dar uma olhadinha nos survies. O Wisp tava chegando ali pra aplicar um possível save. E vai só meter o pé, então. Vai só meter o pé. O Shen deve jogar para pegar esse primeiro M1. Consegue esse primeiro M1 com tranquilidade. E apenas o Virtual, então, curado. E já tá passando pro save. Já foi spotado. Se fizer esse save, é uma troca. Talvez. Camaradagem? Não entendi muito bem. Acredito que é camaradagem, né? Vamos dar uma olhadinha. É o camaradagem, de fato. Mano Shen ainda não percebeu. Agora ele tá olhando pra barrinha. Percebeu, então. Aquela paradinha clássica, né? Pra você prestar bastante atenção na barrinha. Pra ver se tá descendo ou não. Percebeu que não estava. Vai tentar dar aquela pressionada agora. Encontra o Mano Virtual. Virtual aí. Forçou o Locker. Forçou o Locker de novo. Vai sair do Locker mais uma vez. E o Mano Shen jogando de uma forma muito segura, né? E agora, assim que não tem mais tempo, o Virtual vai jogar para fazer essa troca. Enquanto isso, mais um gerador foi finalizado. Então, sexto ponto da equipe da Cynic. O Virtual vai esperar o último milésimo de segundo possível aí. E é exatamente isso, né? Ganha o máximo de tempo possível. Faz 0,5% do gen do relhão e agora sim garante a troca. Mano Shen optou por trazer
Pop e Eruptional, então é exatamente isso que ele vai farmar agora. Porém, joga pelo túnel primeiro. Primeiro gancho aí do Mono Virtual. E o sexto ponto da Limerence. Por enquanto, tudo igual 6x6. São dois gens-ups ainda. Tem um Trigen na região da Shack. O Shen precisaria tirar o Já da partida antes de tomar o gen do Trigen. Nossa senhora do céu, que tiro que tomou ali o Mano Já. Optou por quebrar a palha de primeiro o Shen. Vai agora remover então da partida o Mano Já. Deixa eu ver quanto tá esse gerador. O Virtual, enquanto isso, foi levantado. E não é possível, não tiraram o Trigen. Equipe da Cine que não está jogando para tirar o Trigen. Sétimo ponto da equipe da Limerence. E se parar esse gerador, vai azedar para Cine. Vai ter que jogar demais esse 1x3. Terceiro e último gancho do Mano Já. Gerador da Shack tá 0,5%. Vai tomar Pop e Eruption só para garantir. E agora o Shen tem esse layout interessantíssimo aí para trabalhar. Dando aquela procurada nos sobreviventes, né? Tá todo mundo resetado. O Wisp já foi spotado, então. Forçando esse gerador mais isolado aí no cantinho do mapa. Vai ser comitado, aparentemente. E sabe que tem tempo de comitar, né? O grande X da questão aqui é quanto tempo tem pra comitar. E sabendo, né, que os geradores estão bem no comecinho, tem muito tempo aí com tranquilidade pra finalizar essa chase. O Wisp não pulou. Vai pegar outra janela. Pegou o Vault. Deu double vault, o Mano Shen acabou se atrapalhando nos bumps e deu tudo certo, não deu nada, cara. O Wisp abre na curva, muito bem jogado. Parecia que tinha recuperado ele no quinto bump, porém o Wisp acerta a abertura e vai cair no canto do mapa. Cara, preocupante esse tempinho que perdeu aí o Mano Shen. Se a equipe da Cynic tiver estacando em dupla, pode sim finalizar o gerador, porém são dois gensups ainda, né? Tem muito jogo ainda, mas de qualquer forma, muito boa chase aqui do Mano Wisp. Primeiro gancho aí dele, nono ponto da Limerence, dois gens ups ainda. E agora vai jogar pelo Pop, esperando o Eruption voltar, né? Agora sim, aplica o Pop Eruption. O Wisp já foi salvo. Tem gente aí na pallet, quem tá ali é o Mano Virtual. Tentou a Virtual pra cima do Virtual. Continua aí na pallet. Nossa senhora, o Virtual foi dar aquela gridada e acabou tomando o hit. Starta seus bumps aí ao redor da pedra. Nossa, e o Virtual abriu pro cantinho do mapa, consegue sair vivo dessa situação. Tem pallet pra trabalhar aí? Ele toma isso, né? Não chegava na janela, até um tom fake, acabou não conseguindo... sai vivo, né? E o Mano Shen só agradece. Estaca o Eruption naquele gerador. O gerador explode, então o Virtual está indo para o seu segundo gancho. 11º ponto da Limerence. Tem o Pop novamente para trabalhar. E provavelmente o gerador isolado, né? Que é o gerador da... do canto do mapa, né? Do ônibus ali que o Wisp estava forçando. Deve estar avançado. Porém, o Shen não tá nem aí para aquele gen. Ele está nitidamente jogando pelo seu trigen. E é isso que ele vai fazer agora. Garantir que todos os geradores estejam sob controle para jogar por pelo menos o 4K um gen up. Mano, o Shen foi lá na check, não escutou nada. Voltou pro gancho. Enquanto isso, a Cynic já salvou. Mano, o Wisp aí salvou o Virtual. O Virtual tá tankando com o BT. Ué. Mano, o Shen deu uma rebocada no pneu aí, só de meme. E agora o Wisp vai tankar, né, pro Virtual, uma vez que acabou o BT do Virtual. E o Shen vai jogar pelo túnel do Virtual. Provavelmente o Virtual é o DHDS. Acredito que seja por conta, né, do começo da partida, que foi tankar ali pro Mano Já. O Shen tá meio indeciso, me parece. Decidiu ir no Wisp. Consegue a down do Wisp enquanto está o Gen do Angels. Teria que tá acabando o Gen do Angels. Tá 60% ainda na região da check. Equipe da Cine que não tá bem na partida. Segundo gancho aí do Mano Wisp. 13 pontos pra Limerence. Mano Shen teve a leitura, foi pro basement só de maluco. Pop e Eruption no gerador da check. E a Cine que vai se complicando cada vez mais na partida. O ritmo de jogo não tá legal, começou muito bem, né? Principalmente no primeiro gerador ali, saiu instantaneamente. O segundo gerador saiu num timing muito bom. Porém,
não forçaram os geradores certos, né? A equipe da Cynic não tá jogando em cima do layout do Shen. Enquanto isso, o Wisp já toma o hit no BT. Angels pega o Vault, dá cheque. Nossa senhora. E caiu, cara. Mas deu certo porque ele agachou. De uma sucessão de milagres ali aconteceram, né? O Mano Virtual conseguiu. Nossa senhora. E agora toma um tiro. Vai puxar lá pro cantinho do mapa. Mano, o Shen starta seus bumps. Essa pedra que o Virtual já saiu vivo uma vez. Será que sai vivo de novo? Sai vivo de novo. Girar pedra é muito forte. Mano, o Shen segue comitando a chase na LT. O gerador da check tá avançado. Não tem todo o tempo do mundo para comitar essa chase. Teria que derrubar o Virtual rapidamente. Tentando os bumps ali, acabou fadigando agora. Virtual puxando a chase lá pro canto do mapa. Ganhando muito tempo para sua equipe. Esse gerador vai sair, cara. E já é exatamente isso que acontece. Mano, o Shen vacilou demais essa chase. Continuou comitando infinitamente. Vai pagar caro por isso, né? Perde os geradores do seu trigen. Porém, remove o Virtual da partida. Então, 14 pontos aí já para a equipe da Luminense e o 8º ponto da Cynic. Referente, né, ao 4º gerador. E, mentira. Cara, o último gerador... Meu Deus, eles conseguem poupar o último gerador. Inacreditável. Equipe da Cynic consegue finalizar esse último gen. 10º ponto da Cynic. Agora, dificilmente, né? O Wisp vai conseguir fazer algum milagre. Porém, que insano o que a chase do Virtual fez essa partida. E os dois últimos geradores são finalizados por conta dessa última chase. Mano, o Shen agora só precisa comitar o Wisp, né? Lembrando que... meu Deus, eu ia falar que o Angels era fresh e ele era o Unbreakable. Mano, o Angels é o Unbreakable. O Shen precisa urgentemente encontrar o Angels. Se o Angels escapar fresh, a pontuação muda drasticamente. E já não tá muito bom, né, cara? Já não tá muito bom porque tomou todos os gens. Mano, o Angels tá stealth. Então ele é o Lich Unbreakable Deliverance e Will Make It. Cara, já não era o Deliverance. Deliverance era o Mano Angels que vai levantar, então, o Wisp. Tem o Make It, vai resetar o Wisp. Não é possível que dá tempo. Não vai dar tempo. É um Blight, né? Atravessa... ué. Cadê o flagelo? Blight tá chegando aí. Mano, o Wisp vai jogar pelo tanque. E o Blight foi embora, cara. Mano, o Shen optou por pegar o hit no Mano Wisp primeiro. Acaba tomando esse stun. E agora, se o Wisp der uma chase, existe um universo ainda onde o Mano Angels vai abrir o portão e escapar. Isso não pode acontecer, senão um desastre pra Luminense. E é exatamente isso que o Shen tá preocupado. Deu uma olhadinha pra trás, não spotou a Scratch Marks, vai seguir comitando o Wisp agora. O Wisp puxou pra essa pallet, Shen tá se travando, tentou dar hug, não conseguiu acertar o lado aí, muito bem jogado pelo Wisp. E o Angels tá no portão, cara. Cara, o Angels tá no portão, eu não faço ideia do que o Shen tá arrumando. Acredito que não vai dar tempo. O Angels deve conseguir esse escape. Cara, impressionante. O resultado que a Cynic conseguiu. Numa partida que parecia perdida. Muito, né, desse resultado foi, obviamente, pelo vacilo do Mano Shen, cara. Deu muito espaço. Tanto na chase do Mano Virtual lá no cantinho do mapa, quanto agora, né, em permitir que o Fresh escape dessa forma totalmente de graça. Não sei o que tá passando na cabeça do Mano Shen. Vacilou demais. A Cynic só agradece. E o que era, né, um 4K2 Gens Ups vai se tornar um 9 ganchos, cara. 9 ganchos aí pro Mano Shen. E agora, quem vem pra jogar é o Mano Virtual, né? Um dos melhores, se não o melhor Blight do mundo. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys, estamos de volta para a nossa segunda partida desse confronto entre Luminense e Cynic. Já estamos vendo, então, o Mano Virtual com o seu flagelo
precisa aí de 9 ganchos com 2 kills, 1 kill ou 10 ganchos para mais aí. É a condição de vitória da equipe da Scenic. Acabei esquecendo de trocar o Killer's River, que não, né, vou fazer isso agora, então quem tá jogando de Killer é a Scenic. E cara, posso estar enganado, mas até onde eu me lembro, o Virtual não tomou escape na Blast em nenhuma partida que jogou. Então, é um dos melhores Blights do mundo, se não o melhor. Precisa de apenas 10 ganchos, né? Para ele, apenas. E já vai começar a partida aí com o pé direito, encontrando a Nia rapidamente. Consegue já esse primeiro hit muito, muito rápido. A Nia tá puxando pra farol. Jogou pra pallet aí da farol. E o Virtual consegue já essa primeira down. Tinha um sobrevivente ainda na check, né? Então ele não tava pegando o gerador. Esse primeiro gancho vai acontecer muito, muito rapidamente. E os primeiros dois pontos já da equipe da Scenic. Mano, o Virtual aí, né, que é absurdo com o boneco. Então a equipe da Liminense vai ter muito trabalho. Eles têm uma vantagem muito grande nessa partida, né? Que é os sobreviventes da Scenic, todos eles, exceto o Virtual, eles são dos Estados Unidos. E o time da Liminense é da Europa. Ou seja, na última partida, três sobreviventes da equipe da Scenic jogaram com um ping alto contra o Blight. E agora, nessa partida, o Mano Virtual é da Europa, os sobreviventes são da Europa, o ping está perfeito. E isso é uma grande vantagem para a Liminense. Porém, o Virtual é muito bom com esse boneco, cara. Então a equipe da Liminense vai ter muito trabalho aí, mesmo com essa vantagem de ping, para garantir essa vitória. Enquanto isso, já foi feito o save. São três pessoas machucadas, o Virtual vai jogar então pelo túnel. Deu aquela ameaçada, a Nia dropou a pallet, esperou o DH e vai só derrubar então a Nia. Será que a Nia é o DS? A Nia não era o DS, vai então para o seu segundo gancho. A senhorita Nia, quarto ponto da equipe da Scenic. Levando no mesmo gancho, inclusive, né? E esse primeiro gerador teria que estar saindo. Partida já tá zedando, a galera optou por resetar, esse gerador ainda não saiu. E tinha um gerador muito avançado, quem tava ali era a Nancy, foi spotada, tomou o hit. Mano, o Virtual vai aplicar o pop e o Eruption, 5 gens ups ainda. E o Shen tá prestes a morrer já, e são 5 gens ups. Partida tá zedando com força aí pra equipe da Liminense. A galera já tinha voltado pro gerador, né, que tomou pop, para ele parar de regredir. Já foi encontrada mais uma pessoa, a única pessoa curada aí da partida no momento, que é o Mano Verbiose. Virtual tá dando aquela voltadinha. Enquanto isso, estão se resetando os sobreviventes da Liminense. O Ace já foi resetado. Será que esse save acontece? A galera tá valorizando ao máximo. Acho que o Shen era o camaradagem também, né? Acabei não prestando atenção, mas pela vida que ele tem ainda, com certeza era o camaradagem. O Virtual, nossa senhora, deu um tiro no Mano Verbiose. Já encontra aí Scratch Marks, pega esse reset, deu uma beitadinha, voltou. Nossa, que linda jogada no Mano Virtual. Ameaçou que pegaria o hit ali no sobrevivente curado. O Mano Verbiose, que estava machucado num ato de desespero, voltou pro gancho. E nessa que ele voltou pro gancho, o Virtual baitou, voltou e conseguiu a down. E agora vai ainda conseguir garantir pelo menos uma troca. Meu Deus do céu, o Shen errou a skill check. O Shen errou a skill check do gancho. Acaba morrendo então no seu segundo gancho. Quinto ponto da equipe da Scenic, 5 gens ups ainda. Cara, essa partida está completamente ganha para o Mano Virtual. Que absurdo! A equipe da Liminense não tá conseguindo jogar. O gerador da Nancy não sai por nada. Tudo que o Mano Dogo queria era poupar esse gen, não tá rolando. E agora vai conseguir aí a down do Mano Kingston. Ele tentou agachar no cantinho, porém o Virtual deu essa predictada e vai aplicar o Slay agora para parar o Genanense. Virtual não quer nem o 4K, cara. Ele tá atrás dos 5 gens ups. Tá nítido aí. Virtual quer dar o 4K 5 gens ups. E se continuar nesse ritmo, vai conseguir. Impecável na chase por enquanto. Aplicou e a Virtual consegue garantir aí. A pallet, né? A Nancy. E agora a pergunta que fica na cabeça do Virtual é: onde está a Verbiose?
pode estar num gerador isolado, é isso que ele vai conferir agora. Não tava no Genasheck. Encontra o gen do Monoverbiose, vai estacar então o seu Eruption nesse gerador. E pode até comitar, né? Ele tem Eruption no Genanense, a Nense já levantou o Mono Ace, o Virtual vai comitar então o Sr. Gabriel Soma. E enquanto... só vou conferir aqui se tá tudo ok, um segundo. Tudo sob controle. Enquanto isso, o Mono Virtual vai seguir na Tisverbiose, vai nada, já derrubou. Enquanto eu conferi aqui, o Mono Verbiose acabou escorregando na banana, foi pro chão e o Mono Virtual está voltando pro gerador do meio, cara. Que bizarro, proibido fazer gen. Virtual não tá deixando os sobreviventes respirarem. E dá o hitzinho curto, né, na maldade aí, pra conseguir varar aí a Nense. Pulou. Acaba pulando de volta, ele consegue deslizar aí na estrutura do carro, consegue a down da Nense. Só sobrou o Mano Kingston machucado, que levanta o Verbiose. Levanta o Verbiose e o Mano Virtual aí vai estacar o seu Eruption. Voltando agora pra região da Check. E tem gente aí. Era um sprint, o Mano Verbiose consegue atravessar o mapa, né, sair bem tranquilo aí dessa situação. Voltando aí pra região da main building agora. E voltando agora pra cima da main building. Vai encontrar o Ace. E não consegue dar um Ace, não entra na main building então. Segue na chase do Mono Virtual em busca dos seus 5 gens ups. O Acezão deu aquele fake window, o Virtual não caiu, enquanto isso o Verbiose foi resetado. O Ace vai então garantir aí o grab, pelo menos, né, pra não ser eslugado. O Virtual vai aceitar então e fazer o seu gancho. Quarto gancho da partida, apenas sétimo gancho, sétimo ponto aí na equipe da Cynic. Primeiro gancho do Mano Ace. O Virtual vai dar aquela escorregada no carro, consegue a colisão no barril. E pega aí o Vault da Pallet, né, a Nense, que é o Mano Dogo. Primeiro gancho do Ace. 5 gens ups ainda. Spota novamente a Nense atrás do ônibus e é pra ela que ela vai. Consegue, nossa senhora, linda beriba da Nense. O Virtual tá tentando bumpar cego aí, que é demais, né, o Virtual. Não é assim, a vida não é um pão de queijo, né, pra você fazer o bump logic cego ali conseguir só dar um... Enquanto isso, o save já aconteceu. O Virtual tá pensando aí, com carinho, né? Quem ele vai comitar. 5 gens ups ainda. A Nense deu um vault, né? Deu pra ver a poça de sangue ali na janela. Deu pra ver o cabelinho dela ali na janela. Tentou mind game. A Nense só comitou o W, mano, Dogo. E agora vai acabar caindo, né, cara? Vai acabar caindo. E o Virtual vai pro slug, cara. É impressionante. Zero piedade aí do Virtual. Quer os 5 gens ups. E tá em totais condições de conseguir. Um x3 do Blight é muito chato. O Dogo já vai... O Dogo, perdão, já tava no chão, né? O Kingston aí vai pro chão. Está indo agora pro seu segundo gancho. Que absurdo o que o Mano Virtual tá jogando, cara. Equipe da Limerence... Tá completamente à mercê aí da vontade do Virtual. Quando ele quer derrubar, ele derruba. Quando ele quer parar o gen, ele para. Mandando na partida desde o primeiro segundo. Esperou o Eruption, estacou aí Pop e Eruption. Vai bumpar agora pra região da main building. Já encontrou Scratch Marks. Quem tava ali era o Mono Verbiose. E Verbiose deu o vault então pra dentro da main. Virtual vai aproveitar aí os bumps pra contornar a main building. Não encontra o outro sobrevivente. Deve comitar o Verbiose então. E é exatamente isso que está acontecendo. Primeiro ele vai estacar o Eruption, né? Save já aconteceu. E o Mano Virtual beitou que foi, voltou. Voltou de novo. Vai jogar pelo túnel, aparentemente. Nossa senhora, por muito pouco ele não consegue buscar esse hit. Dando chase então no Mano Kingston. Starta seus bumps, acabou estocando ali o bump, porém se recupera muito bem. E agora vai remover
Vai nada, o Ace é o DS. Acezão aplica a facada. Dropou a pallet, então Ace. Não pulou. E ficou parado de novo, cara. A Sheeta tava o tempo todo jogando pelo DH, né? O Virtual percebeu isso e agora vai voltar pra garantir os 5 genzups, cara. Tenha piedade, Virtual. Deixa a Limanen se fazer pelo menos um gen. Já encontra o gerador do Releão sendo feito. Quem tava ali era o Verbiose. Tentou um hit milagroso, não era o seu último bump. Ele precisava dar o hit. Eruption, então, no gerador. Starta suas bumps para a região da Sheik nesse momento. Encontra aí o Mano Ace. Nossa, e o Ace acerta o DH. Ganha mais uns segundos preciosos para a Limerence, pelo menos, poupar esse gen. Voltando aí para a região do ônibus. Mano, o Virtual deu o bump por fora. Nossa, ele tentou corrigir rapidamente, né, com o bump depois de ter se estocado. Acabou não conseguindo. O Acezão pega esse vault com tranquilidade. Mano, o Virtual aí vai comitar então o Ace. O Ace que morre no gancho. E finalmente, depois de mais de 10 minutos de partida, o primeiro gerador vai acabar saindo então para a Limerence. E o Mano Virtual vai garantir aí o seu, a sua segunda morte, né? Terceiro e último gancho, então, do Mano Ace. Décimo ponto para Cynic, 2 para Limerence. E ele precisaria, né, de 9 ganchos com menos de 3 kills. Porém, tem a questão ali dos geradores ainda que estão por fazer. Mano Virtual vai tomar esse gerador e na cara essa comitada do Mano Dogo. 3 gens ups agora, então, né? Quarto ponto da equipe da Limerence. E é só pegar. Se ele quiser só pegar, sobra na pontuação. Uma vez que são 3 geradores por fazer ainda, né? A equipe da Cynic que poupou todos os geradores. Então esses geradores restantes aí na partida ficariam, né? Como sobra pra Cynic garantir a vitória. É exatamente isso que o Virtual vai fazer, então. Primeiro gancho da Senhorita Nancy. 12 pontos pra equipe da Cynic. Meu Deus. Cara, eu tava marcando a pontuação. Não faço a menor ideia de como o Virtual encontrou esse cara aí no canto do mapa. Deve ter dado pra ter visto aí ou a roupa azul dele ou alguma coisa, não sei dizer. Tava olhando pro lado, pro OBS. E é isso, cara, o Virtual vai eslugar então o Mano Verbiose. Encontra a Nancy. Nancy aí imprevisível. Esse bump lógico aí eu realmente não achei que ele faria. Cara, trabalhando na imprevisibilidade aí o Mano Virtual. Acho que nem a Nancy, né, esperava que ele ia pro basement do nada. E agora vai puxar a Chase pro ônibus aí. A Nancy. Mano Dogo se segurando como pode. Tentou dar aquele crouch tech, acabou não conectando. Puxando a Chase pra main building. Nancy aí vai pegar o vault? Pega o vault de frente. O Virtual vai bumpar por fora então. Ela volta por dentro. Contornando a main building. Cadê a Nancy? Contornou a pedra. Muito bem jogado aí pelo Mano Dogo. Vamos deixar um pouquinho na tela do Dogo. Deixar na tela do Mano Dogo aí pra ver o que, que ele faz. Pegou o vault. Mano Virtual acabou se estocando ali no cantinho. Acaba caindo agora. E o Virtual garante um resultado absurdo de 4K. Com 3 gens ups. Vai só ter o trabalho agora de encontrar o Mano Verbiose, que era o Unbreakable. Mano Verbiose era o Unbreakable. Porém, essa roupa nada stealth, né? Não vai ser difícil aí pro Virtual encontrar ele. Se vacilar, o Virtual vai encontrar. Por enquanto, 14 pontos, então, pra equipe da Cynic. Segundo gancho da Nancy. O Mano Verbiose é fresh e já foi encontrado. O Virtual vai conseguir essa down. Garante, então, o 20-4. E não só a vitória, né? Que é muito importante para a Cynic, mas garante também um saldo muito, muito, muito bom, então, para conseguir, né, para facilitar a sua vida aí na classificação para a fase final. Lembrando que são 32 times, né,
Na fase qualificatória, desses 32, apenas 15 se classificam, então, para a fase final. E a Cine, que obviamente quer ser um deles, começa com o pé direito. A Liminense acaba saindo no prejuízo, né? Bastante prejuízo, por conta aí do saldo de pontos. E o Mano Virton, então, garante o 20x4, 4K com 3 G-Ups. Muito, muito, muito bem jogado. GGWP. A gente vai informar os times então sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta com a nossa terceira e última partida do dia, que eu vou deixar aqui na tela para vocês.